Nós louvamos a Deus porque hoje a Assembleia de Deus está comemorando 102 anos de uma feliz existência. Eu reuni toda essa liderança, de todos esses líderes que cuidam dessas igrejas, e hoje todos eles estão aqui conosco, nos dando o prazer de nos congratularmos e eu poder parabenizar cada um individualmente pelo trabalho, pois eu sozinho jamais pastorearia essa igreja. Eu dependo de pastores, evangelistas, presbíteros, diáconos, diaconisas, líderes, dirigentes de congregações, diretores de departamento, membros e congregados, dizimistas e ofertantes, é aqui quem mantém a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em todo o estado de Roraima. Então, nós estamos de parabéns pelo aniversário da igreja. Muito trabalho social tem sido feito ao longo de 102 anos. Eu parabenizo a toda a Igreja Assembleia de Deus com a sua membresia, irmãos, amigos e simpatizantes dessa grande obra. Um abraço.